Edição estreia do Trail Terras do Cartacho, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, partida e chegada na Quinta das Pratas, para as distâncias de 26 e também 11 quilómetros. E já é o momento de arranque da prova maior. Viemos a concentração de Alcides Barbosa, um dos homens que estava na linha de partida, e a saída dos atletas. Com a camisola ali do Trilho dos Cágados, uma das equipas desta zona também do Cartacho, víamos a camisola do Estoril de Praia, também o homem dos Tulinhos que saía nesta frente da corrida, muitos atletas também da zona do Cartacho nesta primeira edição da prova. Vemos muito nevoeiro à saída da quinta, um dia que estava fresco para correr, mas que não faltou a muita mobilização. Também de muitos atletas da zona do Cartacho para esta prova e, claro, para a distância mais longa, onde depois da saída da quinta, os atletas entravam nos primeiros trilhos, como é habitual né, em muitas das provas. As primeiras zonas são para dispersar um pouco os atletas. E tínhamos Samuel Reis, que no dia anterior tinha liderado também os primeiros quilómetros de uma prova em Spit, e aqui saía na frente do homem do Estoril e do homem da Tocha de Felipe Henriques, um especialista em Ironman. E o Bruno Andrade da Tocha com Alcides Barbosa logo atrás, estádio municipal do Cartaxo nas imagens aéreas também com o nevoeiro nesta zona do percurso. E víamos depois também o setor feminino, o setor feminino que tinha em Catarina Vieira, Luísa Almeida, Maria Castro, Nadia Souza, as mulheres que lideravam a prova no setor feminino, nesta primeira parte da corrida. Onde vemos agora nas imagens uma parte ainda rápida do percurso, aqui atletas nesta parte, onde vemos ali ao fundo também Márcio Rosa, um dos atletas habitantes nesta zona do país e que seguia nestes grupos de atletas, onde vemos também com enorme felicidade a passagem do Paulo juntamente com o Jorge Pereira. Numa altura em que vamos conhecer uma história especial de um dos participantes neste trail Terras do Cartaz, a história de Carlos Macedo, doente oncológico de 66 anos de idade. Carlos veio ao trail um mês após a última quimioterapia. Concluir a prova é vencer, especialmente Sinal de Esperança. Foi operado em, em fevereiro deste ano. Mas com a autorização de, de, dos médicos, é como é evidente, não é? foi um, um motivo para eu me não parar, nem baixar os braços. E, e aconselho a toda a gente a não parar e não desistirem, porque a ciência está bastante evoluída e temos que acreditar. acreditar. Uh, após um mês de ter feito a sua última quimioterapia, veio aqui com toda a garra, não ganhou, mas esteve aqui presente, ganhou também, não é? O meu, o meu, o meu fim é sempre ganhar, é chegar ao fim em boas condições e só digo a toda a gente, não baixem os braços e participem porque isto, isto é saudável é a natureza e nós próprios, nós próprios com a natureza E faz bem à saúde, não é? Isso sem dúvida, sem dúvida, é a nossa melhor terapia é, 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 é o exercício físico quanto a mim E agora vamos pontuar o arranque dos 11 km Partida para a distância mais curta onde vemos nesta linha da frente também a camisola da ADAR, da Associação Desportiva de Aldeia da Ribeira, junto a Santarém, também o trilho perdido com o Rui Brilhante a sair ali na frente da corrida, o Miguel Ribeiro, os atletas vindos do Algarve, Algarviana Team, com muitos atletas a virem também ao cartacho nesta prova e assim tínhamos a distância curta em prova, a irem em busca dos atletas da distância mais longa e logo... No início da corrida tínhamos a liderança desta distância para David Santos, o jovem da Adar. Ele que foi recentemente segundo no trilho do pastor Arrimalado, e tinha João Taborda do Bolenses, na perseguição. Depois, logo, logo atrás, era Miguel Ribeiro, Rui Jardim Gonçalo Rosa, atletas que perseguiam a frente da corrida. Vemos aqui o homem. Da Bajoca também, e vemos a primeira mulher, Susana Vasques, com Sara Alves da Bajoca. Sara Alves a sorrir para as imagens, ela que esteve também neste mês de outubro em Espanha, numa experiência por etapas. Atleta da Linda Pastora nesta parte inicial da corrida. O homem do Montijo, Correr Lisboa. Muitas equipas aqui representadas também com Inês Henriques da Zambuja nesta parte da corrida. E numa altura em que regressamos à zona VIP da competição para escutar os autarcas. Uh, o balanço é positivo, as coisas correram muito bem, uh, tivemos mais de 500 atletas, uh, não houve lesões, não houve precalços, tivemos um dia bonito, uh, paisagens bonitas, as pessoas a proírem da nossa terra e a sentirem-se bem recebidas, e é isso, era, atingimos o nosso objetivo. Promover o cartaz, promover o desporto uh, e proporcionar momentos bons a quem nos visita. Neste momento não podia ser melhor. De facto, só ontem quando soube o número total de inscritos, foi logo ficar assim com um orgulho imenso ter colaborado e ter aceito este desafio de, de, de organizar e colaborar na organização do, do primeiro trail, que certamente é para continuar. Estes trails e estas organizações aqui na terra do Cartacho, de que forma é que incentivam a que haja mais desporto, mais atividade física, não só das pessoas que vivem aqui no Cartacho, mas também um pouco por todo o país? Acho que são extremamente importantes, até, e, e neste sítio onde nós estamos, que de facto é o, é o nosso polo uh, direcionado para o desporto e que tem tudo, tem todas as condições para uma excelente prática desportiva, uh, e é muito importante nós valorizarmos este, este território, trazendo também cá estas provas que vêm pessoas de todo o lado, do, de todos os pontos do país, acabam também por incentivar os de cá a participar e a praticar o desporto. Estamos a apresentar a edição estreia do Trail Terras do Cartaxo, duas distâncias em simultâneo, 26, também 11, aqui está a frente da distância maior. Com Bruno Andrade da Tocha, ele que há pouco mais de um mês vencia o trailer Terras do Conde em Castelo de Paiva, com Fábio Fontoura, um dos atletas que esteve no início do trail em Portugal e que eram perseguidos por Joel Couto da Bajoca e também por Filipe Henrique, Joel Couto também ele recentemente nessa experiência por etapas em Espanha, ele que foi terceiro no seu escalão de homens 40 no circuito distrital de Leiria de Trello, e claro, Filipe Henriques essa grande prova que fez no Ironman recentemente no Campeonato do Mundo no Havaí. Mas na frente da corrida era Bruno Andrade com Fábio Fontora. Fábio Fontora, que passado mais dois anos de ausência das corridas, voltou em julho no Sunset Santiago Trail, na zona da Arruda dos Vinhos, e em boa altura voltou porque vinha nesta companhia de Bruno Andrade, que assumia as despesas da corrida nesta altura, ele que sagrou também campeão distrital do Circuito Trail de Coimbra. E que seguia aqui uns metros à frente de Fábio Fontoura. Fábio Fontoura uh, também a controlar a corrida nesta parte. Que só para terem ideia, já no ano 2015 participava em provas como a Ultra Pirineu provas que hoje são muito procuradas por atletas portugueses. E depois tínhamos o Joel e o Filipe. Joel Coto na terceira posição. Um excelente início de corrida para o atleta da Bajoca, que tinha na perseguição. O especialista em Iron Man e em triatlo, o homem que representa o Estoril de Praia, mas que estava a correr aqui pela equipa da casa, pela sua terra, pelo cartacho. Ele que a meio de outubro tinha estado nesse top 30 no Mundial de Iron e que, nestes anos, além do triatlo, também em outros Iron de referência, como por exemplo em Espanha, ainda no ano passado também terminou um Ironman dos mais conhecidos, também no país vizinho, na quinta posição da geral, e não podia faltar a este desafio na sua terra. Quando na prova feminina, neste início. Da corrida, Luísa Almeida de Monte Chalões liderava a prova. Ela tinha sido 11 classificada na semana anterior em Fátima, depois do mês de outubro, onde passou por outras aventuras, como as provas de obstáculos em Mafra, e que na segunda posição tinha a perseguição de Catarina Vieira. Que seguia atrás de Luísa Almeida, depois Maria Castro, Nádia Souza e Sandra Quintas seguiam logo logo atrás, mas tínhamos a Catarina nesta luta pela primeira posição, também nesta parte da corrida. E agora vamos conhecer a história de outro participante popular aqui neste trail Terras do Cartacho, João Montes, bombeiro profissional de 33 anos de idade, que há um ano atrás pesava 100 quilos. João começou a correr porque ambicionava integrar a equipa de intervenção permanente dos bombeiros. Tinha todos os requisitos para entrar, mas faltava superar a prova de corrida. Uh, consegui, com a força de todos, e lá dos bombeiros e do comandante, comecei por correr 3 km, era o que eu precisava, era 2,7 km para passar nas provas. Uh, consegui superar, no dia antes da prova consegui até bater o recorde, e no dia das provas fui uh, o melhor no meu, na minha idade a superar as provas, aqui no Cartaz, por incrível pareça, e na, na pista de atletismo. Uh, depois uh, comecei, continuei a correr, na altura sozinho, já, ainda só tinha ido uma vez com o pessoal desta equipa naquela da de Desportiva, uh, fazer um treino, mas sem qualquer ideia que ia entrar na equipa ou que ia fazer treino. De facto, eu sempre gostei mais de correr em mato do que em estrada é uma verdade, a nossa zona é muito rural, uh, e então depois eles disseram para ir ali perto de outubro, havia uh, prova em, em Alpiarça mesmo no mês de outubro, e eles antes de outubro disseram-me, ah tens que ir correr connosco, e eu 17km, eu não vou ser capaz. Primeiro trail. Exatamente, primeiro trail, <laughs> mas fui capaz, fiz a prova, eles inscreveram me inscreveram, fui com eles. Uh, não fiquei em último que foi muito bom para mim logo na primeira prova nessa altura ainda com cerca de 95 kg. por aí uh, neste momento estou já a fazer treinos há um ano fez um ano em Alpiarça fui lá comemorar o meu aniversário uh, foi no dia do meu aniversário e neste momento estou a pesar cerca de 68 70 quilos um acompanhamento não rígido de uma nutricionista, porque não estou a ser acompanhado, mas um seguimento através de redes sociais de algumas maneiras ter cuidados alimentares. Ao contrário daquilo que as pessoas peçam, ter cuidado alimentar é passar fome, é mentira. Nós podemos fazer isso só apenas com déficits calóricos e manter o exercício físico, que é o que eu faço. E vamos já para o desfecho da prova de 11 km, setor masculino onde David Santos chegava isolado para a vitória, depois de ter começado o mês com um pódio em Alpiarça, vencia no cartacho, na frente de João Taborda, do Bolonenses, que vinha para a segunda posição, na frente de Miguel Ribeiro, do Trilho dos Cágados, tinha sido sétimo no dia anterior em Spit no mês em que também passou pelos 100 km do estrela -Açor, na Serra da Estrela. Foi uma prova muito boa, muito rápida, de início ao fim, um ritmo muito forte, de no início ficámos três atletas à frente, na primeira subida arrisquei, fui para a frente e fiz o resto da prova sempre isolado. E como é que estava a pista hoje? Estava muito boa, com um bocadinho de lama, mas é normal dos últimos dias, mas gostei bastante. E como é que foi participar aqui neste trail, no Cartacho, Terra de Vinho, Terra de Boa Gente, como é que foi? Foi muito bom, muito bem recebido, muito boas marcações, tudo muito bom. Recomendo a todos a virem cá. E também o desfecho dos 11 femininos, onde Suzana Vasques, da Escola de Atletismo do Cartacho, vencia a prova destacada na frente de Sara Alves, da Bajoca, e de Anísa Henriques, da Zambuja. Primeira vez a fazer uma prova de trail, primeira vez a subir ao pódio, e estou muito feliz por esta vitória. Como é que é o balanço que fazes desta prova? Foi uma prova difícil, como é que foi? Foi uma prova equilibrada. Acho que o terreno estava bom, tendo em conta que ontem chegou imenso. Portanto, acho que tínhamos as condições reunidas para conseguir fazer uma prova segura e divertida. Foi acima de tudo isso que eu fiz, foi divertir-me. E também o desfecho dos 26 km. Prova que tinha esta passagem no MyCamp, um dos apoios da prova, onde os atletas na parte final do percurso passavam nesta zona. Vemos aqui imagens fantásticas também da piscina que vemos nas imagens e Fábio Fontora na Companhia. No Bruno Andrade, nesta parte da corrida, os dois juntos, num percurso que passava também por muitas vinhas, não fosse o cartaxo a capital do vinho, e seguiam os dois lado a lado. Foi assim durante muitos quilómetros muitos quilómetros da prova em que víamos Fábio Fontoura e Bruno Andrade juntos. Mas Felipe Henriques já estava na terceira posição, à espreita dos dois primeiros da Geral. Sendo logo atrás de si Alcides Barbosa, nesta fase da corrida, posicionava-se nas primeiras posições. O homem que este ano esteve no Último Trail de São Mamed, nessa distância mais longa dos 106 km, e que depois de ter estado, por exemplo, também recentemente no STE em Sintra, voltava a correr nesta zona. Vínhamos outros dos homens que os atletas da frente, Gonçalo Cruz, nesta parte da corrida. Ele, neste. Parte também, na segunda parte do ano, a estar no Trail de Sor, na Ponte de Sor, em setembro, com uma excelente prova. Mais imagens de piscinas no Cartaxo, uma zona fantástica para, para viver e para testar. E Fábio Fontoura, que voltava às vitórias do Trail, a vencer destacado este Trail do Cartaxo. Enquanto, depois da vitória de Fábio Fontoura, vencedor de muitas provas míticas em Portugal, como por exemplo antes da pandemia a decessão mais curta do Trilho dos Reis, Filipe Henriques passou para a segunda posição. E era o segundo da Geral a ultrapassar Bruno Andrade e a juntar a esse Mundial de Ironman este segundo lugar fantástico. E tínhamos o homem da Tocha para a terceira posição. Muitos quilómetros a lutar pelos primeiros lugares, e aqui a chegar no pódio a camisola amarela da Tocha. É claro. Super rápido, muito rápido, pouco técnico, forma que se dá a, Bom, a exigência devia-se mais à velocidade parte. que se impunha no terreno, muito, propriamente à tecnicidade, não conhecia, não conhecia mas em suma muito rápido mesmo, muito rápido. E como é que estavam os trilhos? bastante bons para correr, outros estavam muito empapados da, da chuva que se fez sentir agora nos últimos dias mas o tempo também ajudou na medida em que teve noveiro, abriu, entretanto a umidade também baixou um bocadinho, mas estava muito bom o tempo, estava, estava tudo bom, terreno, tudo estava bem um bocado bom natural daqui, o trail era aqui, aproveitei e foi uma experiência nova para mim, foi a primeira vez que fiz trail para ser honesto e correu bem segundo lugar no, é sempre bom, não é? para a primeira experiência Esta é a primeira edição deste trail Terras do Cartacho, como é que foi participar aqui na tua terra Nesta zona tão conhecida pelo vinho e pela sua boa gente? Foi bom, ainda por cima, gente conhecida no percurso, depois apanhámos o pessoal do, do Trailo Curto, então havia pessoal conhecido que ia dando uma força e, nesse sentido, foi foi bom, foi espetacular receber o apoio das pessoas de cá de, cá de casa. Podemos contar contigo para uma segunda edição ou não? É uh, assim, se lá está, como o, meu, o que eu faço mesmo é triálogo, se não houver nada que se cruze, claro que sim, que é sempre um prazer participar aqui em Provas na Terra. O meu objetivo principal era pontuar para a taça e, pelo que sei, sou fui o primeiro a pontuar para a taça, era o meu objetivo principal. E como é que foi correr aqui nesta terra das vinhas, do vinho e da boa gente? Foi bom, é uma zona que eu não conheço, com, com pouca serra, mas com alguma dureza, devido à, à lama também que, que havia no percurso. E, uh, mas, percurso positivo. De... E também o desfecho do setor feminino, onde depois da liderança inicial de Luísa. Almeida que chegou a ter cerca de um minuto de vantagem, era depois Catarina Vieira que passava para a liderança, que era a líder destacada da prova. Vemos nas imagens completamente isolada na frente da corrida, numa altura em que o tempo de prova que tinha lhe dava uma expectativa de baixar das 2 horas e 30 no final. Nesta subida, onde víamos também os homens, homens que passavam. Numa corrida lenta nesta zona, olá, Catarina olá. Vieira a aproveitar para controlar a corrida, era líder destacada. Luísa Almeida era a segunda nesta altura. Vemos nas imagens a segunda classificada da Geral, a atleta dos Montes Saloios, por muitas provas no país, tem passado este ano Luísa Almeida e também por vários tipos de provas, entre elas também, por exemplo, o Urban Trail de Lisboa no final do mês de setembro, nesta subida. Eram subidas. Não eram longas, não eram muito longas, mas nesta altura em que o cansaço dos atletas já se fazia sentir, acabava por ser um esforço adicional na prova feminina. Também era assim na parte final, onde os atletas ainda procuravam, nesta luta pelo primeiro lugar, Luís Almeida procurava chegar perto de Catarina Vieira. E depois de ter estado na semana anterior na Ultra da Costa Vicentina, voltava a trazer a camisola do Correr Lisboa, Maria Castro, Uh, um excelente resultado, lutava pelo pódio nesta parte da corrida e era a terceira classificada, isolada na companhia do atleta dos Alvecos bernard Runners nesta fase da corrida, na frente de Nadia Souza. Ela que foi sétima classificada em setembro no trilho dos Templários em Tomar, mas a atleta do Correr Lisboa seguia firme nesta parte da corrida para alcançar o pódio da geral quando na meta se preparavam. Todos os espectadores, quando também vemos as imagens destes prémios fantásticos, para receber a vencedora Catarina Vieira, vencedora dos 26 km desta primeira edição do trail no Cartacho, para ter atrás de si para a segunda posição da geral a realizar uma prova extraordinária também, Luísa Almeida, dos Montes Saloios, e, como referimos há pouco, para a terceira posição. Maria Castro, do Correr Lisboa, o pódio da geral para a atleta com a camisola amarela e preta do Correr Lisboa. Correu muito bem, o percurso era bastante acessível, tinha alguma lama, pronto, mas era bastante acessível e correu muito bem, sim. O tempo também ajudou, tudo perfeito. Tu já estás habituada aos pódios, mas de qualquer das formas, como é que te sentes ao vencer esta, esta primeira prova aqui no cartaz? Olha, bastante contente, porque eu não estava mesmo nada à espera. Vinha, como eu disse, vinha a fazer um treino de rodagem. Uh, mas pronto, olha, ganhei, fiquei contente, sim, claro. Ai, adorei. Gosto imenso desta paisagem das vinhas, sim, adorei, gostei muito. Uh, foi, foi bom. Eu vinha pronto, vinha para fazer o melhor possível e consegui. A prova é muito volante. Uh, não é bem o estilo de prova que eu aprecio mais, eu aprecio mais provas mesmo de montanha com altimetria. Esta aqui não era mais volante, mas correu bem. Como é que se sentiu ao passar por este cenário idílico? Uh, bem, gostei. Não, não gostei só das vinhas, como também gostei daquele parque onde tinham os viados, uns burros, my camp. Exatamente, muito giro, gostei muito. Esta zona é muito gira. Muito giro, gostei e como é a primeira vez. Correu bem, estou a vontade de voltar se Deus quiser. E o que é que achou de, deste trilho de passar pelas vinhas, pelo my camp, com todas aquelas atividades que é possível fazer aqui nesta zona tão bonita? É espetacular, andar no meio da natureza é lindo, é bom. Vai-se daqui com os pulmões limpinhos. E já um balanço final com Pedro Mel da ganhar destaque. Uh... Correu bem, a prova correu bem. Isto é uma prova que nós já vinhamos a trabalhar desde 2019 e depois com a pandemia tivemos quase que voltar à a estaca zero. Uh, tivemos que iniciar todo o processo de falar com a autarquia, com os patrocinadores principais, nomeadamente a Casa das Peles, o Mai Camp e a Adega do Cartaz, que foram inexcedíveis connosco. E a prova realizou-se, superámos uh, aquele, aquele objetivo inicial do número de inscrições, que era entre 300 a 350, tivemos 520 inscritos, uh, mesmo com o tempo que se fez nestes dias uh, houve uma adesão fortíssima, a prova correu bem, enfim, há sempre um ou outro pequeno detalhe a melhorar, mas isso numa primeira edição é perfeitamente normal e estamos muito satisfeitos, os atletas gostaram, o dia até se pôs um dia bonito, portanto acho que correu tudo bem e está a correr tudo bem até agora. É para voltarmos então para uma segunda edição? Sim, já estamos. Aliás, ainda há pouco falava com a vereadora do Pelouro da Câmara Municipal do Cartacho e ela está radiante, adorou todo este envolvimento, toda esta feira, todo este circo, entre aspas, montado à volta da prova e já estamos a começar assim, a abordar o tema do próximo ano. Enfim, estou convencido que se vai realizar. E assim foi a reportagem na edição estreia do trail Terras do Cartacho.